Salve, salve, Diego Ramalho. Compartilha geral aí, seu mito. Estamos fazendo os preparativos aqui, tropa. Só compartilhando o link, hein? Calma aí, já dou uma atenção pra vocês.
Ainda eu vou começar você. Abaixa um pouco seu rádio, por favor.
Lá, vai lá de tá parado de parede. Vamos encaixar um capa no Will lá, não tá saindo. Ah, vamos jogar uma bosta no Will. Isso pega a conta, derruba Enzo. Eita! Enzo já tomou o famoso. Isso aí, remador. Boa. Pagou fino. Compra uma águia do deserto. Bora, bora, bora. Eu confio na INS, hein? Confio na INS. Não sei. Ô Samara, o que que você está dizendo de mim? Cara, filha da puta. Vou denunciar todo mundo. Pode brigar, filha da puta.
No, there ain't no stopping us. Salve, rapaziada. Desculpa pela ausência aí. Infelizmente houve um problema. Tive que resolver. Mas vamos que vamos, tropa. Pessoal do lote 1 aí tá naquela pegada, visualizou ali o pessoal na parte de cima do morro. Slot 4 também. A JS Gu aí levou 2 players, mano. Já visualizou ali dentro da casinha 1. Penúltima safe, tropa. 24 vivos. E aí, Daniel, beleza? Cara, esse daqui é um peneirão fechado, mano. Lot 7 ali, viu que o pessoal tá na torre. Danilo Furtado. Bora por Starks. Eita.
Ezequiel aí acabou dando um capa de 87. Viu passando na janela, tem um ali atrás da torre. Deu aquela flanqueada. O lança tá cantando. Que isso, hein, mano. Kaiquezinho ali tá atrás do gelo, tá no cover, vai estabelecendo a vida com a fogueira aí. Eita, mano, mataram o Kaiquezinho. Salve, Nubizão. Beleza, seu mito. O lança vai cantando no slot 4 aí. Só ficou a JGU. Vai subindo, jogou gelo, adiantou. Puxou pra parte de cima, tomou dano de 12 aí. O primeiro slot aí acaba garantindo o seu primeiro buia, tropa. Que isso, hein? Família, desculpa, velho, pela ausência. Infelizmente houve um problema, eu tive que resolver. Peço mil desculpas. Segunda partida vai ser melhor aí, tropa. Bora que bora, tropinha. Quem for assistindo a gente aí, vai deixando o like, mano. Ajuda a gente aí. Patrocina no like, doidão. Dá essa força pra gente aí. Isso aí, tropa.
É isso aí, tropinha. Quem for chegando aí, vai deixando o like, mano. Patrocina no like aí, ajuda a gente. Vamos bater a meta. Quem não for inscrito ainda no canal, se inscreva, mano. E ative os sininhos para vocês serem notificados toda vez que entrarmos ao vivo. É isso aí, rapaziada. 3 minutos, hein, mano? Ou melhor, 1 minuto. São 3 quedas, Danilo. Bermuda, purgatório, bermuda. E foi dado início, tropa. Isso aí, doidão.
Vamos que vamos. Rapaziada que for chegando aí, vai deixando o like, mano. Compartilha com geral a live aí, doidão. Tamo naquele pique do macaco louco. Bora que bora, os slots sendo formados aí. Alguns não conseguiram entrar no avião ainda, outros já entraram. Ué, Bop e Calas aí acabou sendo eliminado, mano. Caiu a internet, doidão. Que isso? É, doidão. Ó, o primeiro slot aí já abriu paraquedas. Buscando aí um loot. Segundo slot abriu paraquedas agora. Tá caindo em clock naquela pegada monstra. Quarto slot, Mares Electric. Com um a menos. Slot 5 só tá o Neymardinho. Que isso, doidão. Será que ele vai representar? Tem 3 já caindo com ele. Caiu, pegou a arma. Vai pegar sua MP40. Jogou uma minazinha ali, vai puxando pra parte de baixo. Tem um squad na parte de cima, mano. Quem que é o squad que tá na parte de cima? Vamos ver. Pularam ali, doidão. Pularam, tá tendo trocação e matou o único player que tinha, doidão. Que isso, Neymardinho aí foi pra vala. Vai aguardando no lobby, doidão. Major quase que vai pra, lá, pra vala também, né, mano? Tomou aí uns peteleco no pé da orelha. Aí vamos que vamos, né, mano? A partida não para por aí, doidão. Pessoal da Coffee aí, Coffee Starkzin. Tá naquele pique, pessoal. Tá dando aquela luteada em Clock Tower. Tem aí o pessoal da... É, tá bagunçada essa line aqui. Não sei quem que é, não. Mas slot 4 ali, Mares Electric. Slot 6, mano. Em Rim. Dando aquela luteadinha de leves também. Slot 7 tá em Sentosa. Todo mundo se preparando aí pra uma boa trocação, tropa. Boa trocação. Nada ainda de tiros ao vento. Vamos que vamos. O pessoal do slot 8 tá tranquilão. O slot 10 tá em observatório, tranquilo também. Slot 11º, mano. Hangar. Eita, calzinha braba, hein, doido. Que isso, que isso. 12º slot aí, Factory. Onde Major aí acabou finalizando aí. O Neymardinho. Que isso, hein, mano. Minha line mata todos dessa personalizada. Ô, louco, hein, Master. Brabo, hein. Que isso. Bora voltar lá pro primeiro de novo. Slot 1 tá naquela pegada monstra. Suaves, brights. Danilo mandando aí. Vai, Coffee. Eita. Bora, NXS. Queria mandar um salve aí pro pessoal da H3 por estar organizando esse peneirão. Que isso, mano. Só os brabo. Rapaziada, que não for inscrito no canal ainda, se inscreva. Deixa o like, mano. Ative os sininhos aí pra vocês serem notificados quando abrirmos a próxima live, doidão. É, mano. Rapadura é doce, mas não é mole, não. Slot 2 aí. Taca 12 nova na mão. Ave. Slot 4 aí, tá tranquilão. 3 giga. 3 giga é isso, mano? Acho que é, né, mano? Oba! Master fazendo churrascão lá. Que isso, doidão. Chamou pra colar nos churrascos. Ave Maria, mano. Danilo Furtado a pedidos aí do Danilão. Mandando um salve pra Ten Alpha eSports. Jamek Heavenray, eita. Rapaziada da Tem Alpha aí em peso, mano. Mandando aquele salve aí pra vocês. Forte abraço, doido. Não esqueçam de patrocinar no like, doidão.
Lote 7 aí, tá tranquilo, tá favorável, tá tranquilo, tá favorável. Slot 8, tá de buenas. Pessoal aí visualizou onde que vai ser a safe. Vai tá dando aquela puxada em safe, né, tropa? Mas antes, levando tudo de loot aí, bom pra conseguir melhorar aí sua jogabilidade. Rapaziada, compartilha com geral aí, mano. 14 likes só na live, mano. 14 likes, 5 pessoas assistindo. Se essas 5 chamar mais 5, malandro, vai dar bom, hein? Slot 11 aí. Eita! Jogaram o giro ali, puxou o cover, tomou pela cerca, mas não teve o que fazer. Vai salvar, vai levantar. Levantou o danado, levanta, danado. Levantou, agachou, agacha o gelo. A granada aí, meu Deus do céu. Tomou e vai morrer pra própria granada dele. Morreu. Que isso, mano. Que isso. Luanzinho ali viu que o fervo tá naquele pique. Vai correr e vai puxar um cover, mano. Vai puxando um cover. E aí da igreja, beleza, mano? Seu comentário agora ele foi retirado para análise e a gente vai dar um ocultar nele aqui agora. Ou seja, palavras de baixo calão não aparecerão na minha live, beleza? Desculpe pelo incômodo e volte sempre. Brabo, doidão! Que isso, HS Luanzinho tá naquele pique ali, conseguiu fugir do pessoal. Vamos que vamos, né, mano? É da igreja, não tá aparecendo seu comentário para eles, beleza? Tá aí dando ocultar, então se você acha que vai conseguir mandar alguma coisa, eu irei te retirar da live, bloquear você, doidão. Vai ter bloco aí pra cima e pra baixo, ah, beleza? Se você é da igreja, o que você está fazendo aqui, doidão? Aqui não é o seu lugar. Se você está incomodado com a nossa presença, retire-se do recinto, ok? Bora que bora, tropa. Slot 1 aí naquele pique no Mangaco Louco. E vamos mandar aí, velho, os salves. Samuel Batista aí pedindo pra mandar um salve pra Deadpool. Deadpool, salve, forte abraço, doidão. Lots Free Fire, sou pro player. Eita, doidão. Você é pro player, velho? Bravo, hein? Vamos colocar o senhor aí numa peneira, mano. Que isso? Eu não vou dar nem atenção pra esses caras, mano. Tem uns caras que quer pegar hate no nosso... na nossa live, mano. Que só se torna um ser insignificante, mano. Bora que bora, slot 2 aí naquele pique. Da igreja, você foi ocultado desse canal, beleza? Você pode mandar mensagem que for aí. Infelizmente, suas mensagens não aparecerão mais, beleza? Bora que bora! Tem Alpha Esports. Quarto slot aí, tá naquele pique. Tiringa tá aí, ô. Oh. Triguinga. Tá naquela pegada monstra. Slot 6 aí, o pessoal da ATL tá naquele pique também. O pessoal dando aquela segurada pra última safe, para as trocações, beleza? Vamos que vamos. Oitavo slot aí, tá naquela pegada monstra. Gol, squad 4, minha line, não entrei. Ô louco, gol. Caramba, mano. Mas na próxima você entra, mano. Vamos esbagaçar, doidão. Slot 11, só o Luanzinho permaneceu. Vamos deixar aquele like pro maninho.
Tentei, tropa. Tentei. Opa, tá tendo trocação aqui. NXS pegar 3-3 aí, foi pra vala. Acho que estamos em primeiro na tabela. Pena que não entrei nessa partida. Ô, louco, hein, Gu? Caramba. Mostra a visão do Pro Stack. Opa, vamos que vamos, mano. Tá na visão dele aí, doidão. Vamos dar um atualizator aqui pro barato ficar monstro. E é isso aí, tropinha. Quem for chegando, vai deixando o like, se inscreva no canal. E a quem não deixou o like, mano, muito obrigado pela sua crítica, porque pra mim isso aí só serve de aprendizado. Pra gente conseguir crescer na vida, a gente tem que tropeçar, mano. Se a gente não tropeçar, a gente tá sendo carregado. E eu quero aprender a andar com as minhas próprias pernas. Tamo junto, é nóis, família. Desculpa pelo desabafo aí, mas às vezes é necessário, velho. Gu, seu comentário foi oculto, mano, pelo YouTube, velho. Mas quem puder, dá uma passadinha lá no canal do Gu FF. Bicho é o brabo, é a lenda, hein. Bora aqui, bora, tropa. Slot 6 aí tá naquele pique também. Slot 7 tá suavão, já tão pegando a safe aí. Pra dar aquela luteada final, pra ter a trocação, seus airdrop vai caindo, vai chegando, o pessoal vai luteando. Que é isso, hein, família? Que é isso? Compartilha aí, doidão. Slot 8 aí. Bandida Panalto. Brabo. Slot 10, Medusa. Salve, Medusa. Danilo Furtado, Coffee. Opa. Tei. Que é isso, hein, tropa? Slot 1 tá suavão, tá made safe, tá dando aquelas seguradas. Slot 2, ó, o Coffee startzinho aí, a pedido de vocês, dando aquela telada. Salve, Coffee! Eita! RS, Mansinho tá naquele pique também. Slot 4, Off que gusta, Triginga. Gusta ali, vai liberando dano, vai dando aquele estilo de Scars. Chamaram o dropzinho na porta ali, se meter a cara, vai tomar, isso mesmo. Fica aí, vai meter a cara, doidão.